assim a apresentação dele, nós fizemos uma pressão psicológica no sentido de prendê-lo, porque nós divulgamos para vários meios de comunicação, para que as pessoas pudessem entrar em contato com a gente, e ele acabou vindo se apresentar hoje com a advogada aqui, em razão desse cerco que estava sendo fechado pela polícia, civil e militar, no sentido de dar uma resposta para um grave crime que foi esse. Um crime de homicídio contra um sargento da Polícia Militar, uma execução, a alegação de legítima defesa, no meu entendimento, ela é inverídica, não há legítima defesa na situação, e sim uma execução, ou seja, um crime de homicídio qualificado, porque impossibilitou a defesa da vítima, efetuando disparo de arma de fogo na cabeça do sargento, sem que ele pudesse reagir. Bom, doutor, isso prova mais uma vez para as pessoas que mesmo cometendo um homicídio, esperando passar o flagrante, vindo se apresentando, as consequências e a prisão preventiva pode ser pedida. Sem dúvida, o fato de se apresentar não exime a pessoa de ser presa. Um crime grave, o crime mais grave que nós temos no Brasil hoje é o crime de homicídio, tirar uma vida de outra pessoa. Então esse crime tem que ser dado uma resposta rápida e ainda mais uma execução contra um policial militar. Então que isso sirva de exemplo para as pessoas que pretendem ou que possam praticar o crime de homicídio, que elas saibam que a justiça vai agir de forma enérgica.